aceito mesmo a pressão. Mas será que tem noção do crime que estás a cometer? O que estás a fazer? Isso não pode acontecer. Tudo bem? Estou bem contigo. Não gosta de mim. Ainda és menor de idade, visto que estão a preparar as lições da escola, então continuem preparando. Mas isso não é caso. Nunca viste que amor não tem idade? Sim, amor não tem idade, mas ainda você está a estudar. Vai me arranjar o problema. Ainda és menor de idade, ok? Continue estudando. Beijo ao Miguel, Miguel. Juro, eu não sabia que deixaram vossa filha pronta como armadilha. Como armadilha. Juro, eu não sabia que deixaram vossa filha como uma venda pronta. Uma venda pronta. Mas Ministério de Saúde e Educação sempre alegaram: não haja casamentos prematuros. Vocês vão acabar prejudicando a vossa filha, porque ela é uma menor. É uma menor. E problemas eu nunca gostei. Podem perguntar a vossa filha porque eu nunca toquei. Problemas eu nunca gostei. Podem perguntar a vossa filha porque eu nunca toquei. Não, eu não posso assumir. Vamos agir em nome da lei, a olhos da lei, Vamos ao chefe do quarteirão, ele vos dirá o que farão. Mesmo que seja 1 milhão, aceito mesmo a pressão. Mas será que tem noção do crime que estás a cometer? O que estás a fazer? Isso não pode acontecer. Se vocês pensam que a vossa filha está bem madura pra casar, estão enganados, estão enganados. Mas o Ministério da Saúde e Educação sempre alegará: não haja casamentos prematuros. Vocês vão acabar prejudicando a vossa filha. É uma menor. Problemas eu nunca gostei. Podem perguntar a vossa filha porque eu nunca toquei. Problemas eu nunca gostei. Podem perguntar a vossa filha porque eu nunca toquei. Não. Fala a cunha que sua mi genro a colaborava. E a calarui ramenino la mi convara. Lucuna zuela majumentia no lola. Ninguém tocará le. Pelo menos uma papela que muire la le. Só que em vez da gava a cozinha ratene menino la. Meu cafu na ocorra a fruta a senhora la. A rogar a mi pele vala a rogar a mi pele vala a rogar a mi pele vala. Afinal, tu vai se dar para que não há nada de minha coisa. Para mim, vai ser a hora de perder de jornal e uma prova de real. Para não ver a tela de caderna para rapaz, olha para a janela de novo. Então, para como vou levar para a gente? Não dá para o problema, carina. É lá que está lá. Só para cantar também o bonito. Segurança? Mas você não vai dar um problemas. Eu nunca gostei. Podem perguntar a vossa filha porque eu nunca toquei. Problemas eu nunca gostei. Podem perguntar a vossa filha porque eu nunca toquei. Problemas eu nunca gostei. Podem perguntar a vossa filha porque eu nunca toquei. Problemas eu nunca gostei. Podem perguntar a vossa filha porque eu nunca toquei. Não.